Oi, pai. O que foi? Nada. Eu só preciso desabafar. É claro. Então... O que aconteceu pra você me chamar aqui com urgência? Bem... É que... Pode ser que eu ganhe muito dinheiro. Foi promovido? Não, não. Não tem nada a ver. Ok, pai. O senhor tá me assustando. Caralho! Seu filho da puta! Não preciso desse emprego!